Presidente da República reconhece o esforço do trabalhador junto também contribui para o desenvolvimento econômico e social para Timor-Leste. Baseia para comunicar na RTTL sobre o gabinete da Presidência da República, se o Estado fizer a mesma coisa de Jesus para o trabalhador junto, contente no solo para a celebração do loro trabalhador na Cunho Paz. Tuir se Estado, loro mundial trabalhador, ato celebra a dedicação no sacrifício do trabalhador. Também esforço husi trabalhador hundi luri na saun labawin. Honoron mundial trabalhador bele grande katak, trabalhador hotu e emprego nebe seguro, condição digno, capacidade, ato sustenta ida kni familia ho adequado. Tur se festado zuzera muzorta, loronida fulan maio, significante hundi fo ondra non celebra contribuição husi trabalhador sira e mundo tomak inclui Timor-Leste. E loronenu dar oportunidade ba trabalhador e nível global, a tua moto que é solidariedade, a tua livro a moto que celebra no reconhece o progresso do trabalhador. Laurindo Razahaba, Olandino Paiseco, RTTL. Hi, telespectadores, a tua rede de informação atuais no factuais que está lua inscreva. Não há nenhum botão notificação, pode fazer comentário, não faz tudo, vai merecê-lo.